Beto, tô indo buscar a avó na rodoviária, viu? Já que você não apareceu. Vó? Filha! Minha filha, você tá bem? Tô Não sim. parece tão magrinha. Não, tô bem. Demorou, mas ficou pronto, vó. Ah, muito obrigada, meu querido. Esse seu irmão é tão gentil. Será que conseguiu marcar os exames? Não, ainda não, mas eu tenho uns amigos lá na clínica. Eles vão conseguir marcar pra mim. Só que eu tenho que ir lá ainda essa semana. Eu vou com a senhora, vó. Eu até me ofereci também, mas eu cheguei do trabalho, eu também ainda tenho faculdade. Ai. Que horror. Ainda bem que eu estou aqui. Porque ter comida mal feita, comida ruim. Sair, o que eu tenho que fazer? Tu ajuda a vovó aí em qualquer coisa. Queremos agradecer a Deus mais esta semana, segunda-feira, agradecer ao bom Deus o dom da vida. E assim também possamos transmitir a vida, a esperança a todos neste mundo de meu Deus. Muitas vezes gente desesperada, dilacerada pela discórdia, a violência e sofrendo por causa deste país que está vivendo. A corrupção.
não tem comida, eu tô morrendo de fome. Vai deixar, meu, que eu vou fazer uma comidinha pra você. Ah, obrigada, pô. Vó, não precisa colocar muito não, tá? Ô, vó, eu não como carne vermelha. O que a senhora tá fazendo aqui? Rezando. Mas no escuro? De joelho? É, eu percebi que vocês nem rezam antes de dormir, isso é um pecado. Tá bom. Deixa que eu ajude a senhora a levantar. Não. Então eu vou. Eu notei que aqui não tem nada, né? Eu não tinha nada aqui. Parece que vocês são hereges. Ao menos uma imagem de Jesus Cristo. Coloquei aqui pra conversar com ele. Tá bom. Então, eu vou me deitar. Então não pede nem a bênção. E o quê? A bênção. Não sei o quê. A bênção. A bênção, vó. Bênção, vó. Deus te abençoe. Boa noite. Boa noite. O Senhor é o meu posto, nada me pode faltar. Não era pra tua irmã já ter chegado, cara. Ele costuma chegar tarde da faculdade mesmo. Acho que esmalte escuro. Não tinha outro mais clarinho? Eu gosto dessa cor. Mas por que mesmo que tu deixaste de alisar o teu cabelo? Era tão bonitinho, tão lisinho. O que eu prefiro é ele assim. Desse jeito não vai arranjar emprego nenhum. Vó, eu tenho meu estágio de jornalismo, lembra? E apesar do que a senhora fala, eu tenho sim minhas responsabilidades. Cheguei. Boa sorte. Oh, my God.
pessoas gostam mais queridas e famosas do Brasil. Beto. Vó. Nos deu uma entrevista emocionante. Beto, vocês deixaram a TV ligadinha? Eu esqueci. Cadê a vovó? Vovó? Caim, você tá bem? Sim, Beto, cadê a vovó? Você bebeu, Caim? Beto, cadê a vó? Tá de brincadeira, Beto, cadê a vó? Hoje você estava assistindo TV, Beto, antes de eu sair. Não, cara. É a sua doença. É de brincadeira, Beto. É verdade, cara. Para com isso. É verdade. A vovó morreu há faz um ano. Você vê as pessoas como se elas realmente estivessem lá. Beto, antes de sair eu pedi bênção pra ela. Você estava assistindo não, TV. Cara, não. Eu falei com ela. Você estava lá, Beto. Não, para. Cara, não. Você tá doente. La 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 ra ra la la ra la la ra la ra la la ra ra la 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 ra ra la la ra ra la la ra ra la la ra ra la ra ra la la ra ra.